passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão, longe de casa sigo o roteiro, mais uma estação. Andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Brasil holandês. Mar e terra, inverno. Se os holandeses tivessem ficado aqui, mostro só. Como seria o Brasil holandês? É uma boa pergunta. O Brasil com os holandeses eu acho que tem sido melhor, né? Saudade no coração. Muito melhor e mais bonito. Bem melhor do que somos hoje, isso eu lhe asseguro. Seriam os Estados Unidos hoje em dia. Porque os holandeses eram considerados assim, inteligentes, né? A gente que tinha mais espírito de empreendedor e de cultura. Esse período do Brasil holandês, na minha opinião, deixa saudade, sim. Das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Chuva e sol, poeira e carvão. A gente sabe que teve um período, né, holandês aqui. A gente sabe que eles foram expulsos, mas deixaram uma herança muito grande, né? E eu sei que eu venho dessa herança. E por aqui passaram os holandeses, deixando algumas mulheres prenhas desses Vanderleis que restam. Josefa Pereira Vanderlei. Frederico José Maurício Vanderlei. Vanderlei, riqueza por parte da mãe. Vanderlei de Sales Coriolano. Kalina Vanderlei Silva. Sabrina Vanderlei. Weiß wohl eben von verschiedenen Brasilianern, dass es eben da, dass mein Nachname dort relativ breit vertreten ist. Und jetzt habe ich eben herausgefunden, dass es offensichtlich alle von diesem Gaspar abstammen sind. Gaspar Vanderlei. Não vou dizer que é a verdadeira história, porque bom historiador não conta verdadeiras histórias. Sabe sobre ele, que era um soldado holandês, não era um soldado holandês, ele era alemão, né? E que teria sido um dos últimos remanescentes da tropa da Companhia das Índias Ocidentais aqui, que teria ficado e teria feito nome, feito fortuna com propriedades de terra. E daí que viria a atual família Vanderlei e os seus ramos, né? Nun sagten mir allerdings auch viele, das würde mittlerweile auch als Vorname benutzt, also gar nicht mehr zwingend als Nachname. Und wird eben auch anders geschrieben, gerne mit W statt mit V und mit I am Ende und so weiter. Also ich war. Que hoje está na herança, inclusive, da família Vanderlei, as pessoas de passar essa ideia de que o período holandês era o período glorioso, que a colonização holandesa teria sido melhor do que a colonização portuguesa, que é um mito, é um discurso muito frequente. Ja, ja, Holländerin. Ja, ja. Also wir sind jetzt in der dritten Generation und Matilda ist dann die vierte Generation Holländer bei den Van der Leys geblieben, obwohl sie mein Großvater ist derjenige, der noch mal in den Niederlanden gelebt haben und dann ist er aber schon als Kind mit 6 Jahren ist er endgültig in Deutschland geblieben und mein Vater ist auch in Deutschland geboren und ich eben auch. Leider sprechen wir kein Niederländisch mehr. É interessante que passei todo o início da minha carreira como historiadora tentando correr para longe do período holandês, mas não tem jeito. Sempre termino voltando para esse período. Beschäftige mich ja schon zusammen mit Markus
eine ganze Weile mit dem Thema Stadtplanung und Idealstadtplanung etc. Sempre me passa muito pela cabeça quando se fala em cidade ideal, uma ideia de beleza artística mesmo. As cidades ideais, elas são sempre construídas com um planejamento estético muito grande. Wir haben uns ja bislang nur mit Planungen innerhalb Europas beschäftigt. Also die Idee, wie jetzt nun, also wie Europa und die Idealstadtplanung aus Europa exportiert werden in den neuen Kontinent nach Übersee und ob die Ideen wirklich komplett europäisch bleiben oder ob sie dann transformiert werden, wenn sie an einem komplett anderen Ort, in einem komplett anderen Kulturzusammenhang stehen. Das ist was, was mich besonders interessiert an der Sache. Johann Moritz Nassau-Siegen war schon aufgetaucht in unserem Projekt, das wir in Potsdam gemacht haben, Ideal City, Invisible Cities. Zufällig gehört, dass er eben auch in Recife gearbeitet hat und da offensichtlich eine Stadtplanung vorgenommen hat. Und das würde ich mir gerne anschauen. Guck mal, da fahren wir hin. Ainda se pesca no Capibaribe. Ainda se pesca no Capibaribe. Ainda se pesca no Capibaribe. Es ist wirklich ein großes Abenteuer, hierher zu kommen. Ich war noch nie südlicher als Mexiko. Also Südamerika ist ein neuer Kontinent für mich und für die ganze Familie. Mathilda ist ja die letzte von der Leyen, die so in unserer Familie da ist. Insofern ist es ganz wichtig, dass wir das hier zusammen machen. Ich freue mich da sehr drauf. Okay, Atlantico. Nice. Tja. Im Grunde genommen schon sehr nah dran, was man so erwartet, wenn man das erste Mal nach Brasilien kommt. Jeder, der hierher fährt, hat natürlich gewisse Klischeevorstellungen, die ganz wesentlich natürlich auch mit Strand zu tun hat. Und den Strand, den gibt es ja hier. Und jetzt hier zu sein und es sozusagen nachzuwandern, was hier zu Nassaus Zeiten passiert ist und was noch eben davon sichtbar ist, ist schon spannend. Und darüber hinaus bin ich gespannt, ob Mathilda laufen lernt. Wenn es so schön warm ist und sie mit barfuß durch den Strand laufen kann, vielleicht gefällt ihr das gut. Okay. Es gibt 1263 Wanderleis mit W. Sagst du dazu? Aber nur 100 mit unserer Schreibweise, mit V. Hi, Kalina? Yes, Sabrina? Hello. Oh, hi. Pleased to meet you. Hello. Hello. Sabrina Vanderlei, no? Vanderlei, yeah. Kalina Vanderlei, Silva. With Vanderlei with a V. Do you speak anything in Portuguese? Pouquinho. So, it's a good word to speak in here, is obrigada. Obrigada. Yeah, obrigada. Obrigada. Okay, obrigada. Yes. Obrigada, no, thank you. Yeah, thank you. What is that? I don't know. Yeah, this is sweet Portuguese. To meet Kalina was really amazing. After a few minutes walking along in the market and talking to her, it felt like we knew each other already for a while. I really enjoyed that.
great person and lots of fun. Good humor. I'm a historian. I don't know the difference of two leaves. Esse aqui é manjericão, ah, manjericão. Yes, yes. I use the microwave most of the time. Are you a historian too? Art historian. Art. So I know less about plants. Sabrina, did you heard about Gaspar Vanderlei? Yeah, one guy came along with our name. Yes, a soldier. Mm-hmm. Então, o Gaspar Vanderlei, imagino que ele tenha conseguido a posição mais vantajosa aqui do que ele tinha como soldado na Europa, né? Soldado mercenário no século XVII, que era realmente um status baixíssimo, né? E considerando que, por exemplo, em Portugal, um soldado só tinha um status superior a um escravo. He's a legend. I won't say as big as the Nassau legend here, but locally he's very famous. So it's still considered the upper class name or what? Vanderlei. I don't know if it's considered an upper class name, but it's considered honored because it's old. Okay. And it's Dutch. Yeah. We connect the Dutch period with Nassau. Everything that was Dutch has Nassau. Yes, is Nassau. Adjusted to time yet, and also not to the climate, obviously. But it feels great to be here. I like the smells, I like the food. Obviously, I like the sun. This is now the top of the Ponte Maurício de Nassau. Maurício de Nassau, sem dúvida, é um dos personagens mais carismáticos da história brasileira e da historiografia brasileira. Sem dúvida, um administrador de extremo talento, um grande diplomata. Ainda se pesca no Capibaribe. Ainda se pesca no Capibaribe. Maurício Nassau, empreendedor e inovador. Ainda se pesca no Capibaribe. Um sonhador realista, né? Que saudade dos cordéis das histórias e dos casarões antigos de E ao longo de toda a vida ele construiu sem cessar e sem reparar a custo. Mesmo sendo calvinista, ele foi tolerante com judeus e até com luteranos. Dona Marivalda sambando maracatu. Porém, no morro em casa amarela. Johann Marx was certainly a realist, but he was a realist with ideals in the back of his mind. Ainda se pesca no Capibaribe. Ainda se pesca no Capibaribe. Ja, also über Nassau weiß ich natürlich erstmal aus deutschen Zusammenhängen, also über das, was er in Siegen, da kommt er ja schließlich her, und in Kleve. Professor, yesterday I spoke to Kalina Vanderlei, historian professor, and she was saying that there is, to her view, a very weird or strange nostalgia about the history of the Dutch here, especially everything is connected to Nassau. Mm-hmm.
and he was here only 7 years. What do you think about that? O Maurício de Nassau foi para nós como aquelas histórias dos príncipes encantados que nos contaram na infância, sabe? Ele veio para mudar o Nordeste do Brasil, salvar o Nordeste do Brasil daquele rame-rame português que não passava, daquela exploração da cana-de-açúcar, daquela fabricação de açúcar. Um homem que queria ser admirado, por isso ele andava a cavalo, muito bem vestido, admirado pelas festas que promovia nos jardins, à base da música do barroco, admirado pelas suas coleções, e ele constrói um palácio que seria para uma cidade com muito mais habitantes do que os poucos que ali possuía. Ele constrói um outro palácio, ele permite que os calvinistas construam uma excelente igreja. Ele dá a esta sua cidade o caráter de uma pequena corte. É, o que existe por trás de todo o glamour, Nassau era um governador contratado por uma companhia privada para fazer prosperar um empreendimento comercial. O contrato de Nassau previa um salário como governador, um soldo como capitão de guerra e 2% de lucro sobre todos os ganhos da companhia. Então, portanto, foi um excelente negócio que ele fez aqui. Nassau came to Brazil as a governor of the West India Company, so not in a function of the Dutch Republic. Para você entender a Companhia das Índias, a gente tem que entender o contexto de guerra dos Países Baixos com a Espanha, né? Então, na verdade, a Companhia das Índias é um capítulo dessa guerra. Portugal estava sob domínio de Espanha. E os espanhóis eram inimigos de grande tempo dos holandeses. Havia uma questão política. Quer dizer, invadir o Brasil era uma necessidade de desforra. Para derrubar a Espanha, para tirar a Espanha do pedestal que tinha, ela tinha que acabar com as bases econômicas da Espanha que estava nessa região do Atlântico. And that was just in the period that Nassau was in northeastern Brazil. Well, Brazil at that time was the only country in the world that was producing sugar for export to foreign markets. And sugar was really expensive. You used it more or less grain by grain. When they were able to capture Brazil, they were getting a hold of monopoly trade in this very expensive product, sugar. Então, a Companhia das Índias é isso, é um instrumento político para de uma ação militar dos Países Baixos contra a Espanha. E o interesse deles era produzir cana-de-açúcar, produzir açúcar para vender para o comércio externo e tinha uma mão de obra escrava, sem dúvida nisso. Os holandeses, desde que chegaram ao Brasil, imediatamente concordaram em que sem escravos, sem escravidão, não era possível pôr a economia açucareira para funcionar. Isso eles disseram claramente, inclusive Nassau. Essa rua aqui era a Rua dos Judeus. Lá no fim da rua, nós tínhamos o mercado dos negros, o mercado de escravos. Aqui você pode ver os escravos. Né, de mercados e carne. Nós temos aqui, inclusive, um negro à mostra sendo examinado por um comprador aqui. É fácil encontrar a brecha, fazer crítica à Companhia das Índias Ocidentais, é a coisa mais fácil, se você quiser. É fácil, mas de Nassau é muito difícil. Porque, claro, que os problemas, os defeitos, mas eram todos muito presos à época, eram todos muito presos àquela mentalidade. Né? Não é muito fácil fazer críticas a ele. É bom lembrar que o maior projeto de registro iconográfico do Novo Mundo foi feito por Maurício Nassau. Nassau tinha uma paixão, evidentemente, incontrolável pelas artes, sobretudo pintura e sobretudo arquitetura. I think Johan Mauritz
really changed the image of Brazil in Europe through the maps in Berlin, through the paintings of Franz Post and Albert Eckhart. He put Brazil on the map, so to speak, in Europe as a plantation colony. De Maurice Nassau não é somente o cara que cria a cidade, que desenha a cidade, mas também o cara que mostra essa cidade para o mundo. Yeah, if you're on the map, you exist. It's yeah. Has to be visible. Yeah. Ele escolhe um pintor que vai fixar a paisagem exótica, o pitoresco. É o Franz Post. Ele vai escolher um Eckhart. É um homem que vai pintar os tipos humanos e que vai pintar a zootecnia, a botânica, enfim, toda aquela sequência de informações do diferente do seu museu de curiosidades. Ele vai escolher Marcraft, que é um astrônomo, astrólogo, e que será também um cartógrafo. A História Natural do Brasil, que foi publicada a expensas de Nassau, do próprio bolso de Nassau, deve ser a Piso e a Barrgraf. Foi a única fonte, vamos dizer, de informação científica sobre o Brasil até o fim do século XVIII. O olhar do estrangeiro sobre as terras desconhecidas era um olhar que equivalia a uma visão que os contemporâneos não tinham de sua própria terra. Só os pósteros é que passam a compreender melhor a sua terra. Nesta ala aqui nós temos as reproduções em tamanho original da obra de Albert Eckhart. Essa coleção está no Museu da Dinamarca. Nós temos 20 quadros de Franz Post. Esse quadro é datado de 1640. Apesar de já estar há 3 anos no Brasil, Franz Post ainda não captava bem as cores dos trópicos. É um céu cinzento, próprio do céu dos Países Baixos. A coloração do céu vai mudando. Ele começa a detectar o azul do céu pernambucano. Se você vier, pro que der e vier comigo, eu lhe prometo só. Se hoje o sol sair, ou a chuva, se a chuva cair, se você vier até onde a gente chegar, numa praça na beira do mar, pedaço de qualquer lugar, e nesse dia branco, se branco ele for. Yeah, when the Dutch came here 400 years ago, it must have been quite a sight. They were probably fascinated by the color of the sea, which in Holland obviously is rather gray most of the time. And
Well, in this site with the palm trees, beautiful beach like that, it's like a sort of a postcard image. You don't get that anywhere so easily, definitely not in Europe. Esse tão grande amor, se você quiser e vier pro que der e vier comigo. Erinnert sich an dieses eine Gemälde, wo man denkt, also das von hier gemalt ist? A imagem que se espalha de Brasil na Europa, ela vem muito de Nassau, né? O lugar exótico, o lugar de belezas naturais, meio selvagem, né? Então está muito associada a questão da beleza natural com a selvageria, que na verdade ainda é a imagem muito corriqueira do Brasil, fora do Brasil hoje. E essa imagem vem muito desse período, eu acho que ela ainda é muito, muito devedora de Nassau. And the popular history in here just remember the good things about that era of history. What do you think is the reason for that? Actually, many reasons. Nassau is the Renaissance prince. But that period is even shorter. And yeah, how could that leave such a long impression? Não deixa de ser intrigante. Se ouvir um taxista na rua falar, ah, Nassau foi o melhor prefeito que o Recife já teve. Isso é fantástico, né? É uma coisa fabulosa. O Brasil de Nassau não era um Brasil que dava, não era só um Brasil que dava certo, era um Brasil que dava errado. Mas é um Brasil que foi muito bem vendido por Nassau. Eu acho que é um dos projetos de marketing mais bem elaborados do Brasil ainda hoje, é o projeto de Maurício de Nassau. Ele contratou um dos maiores intelectuais da época, o Caspar Barleus, para escrever a, digamos, prosopografia do seu governo no Brasil. E, a partir daí, ele se torna, evidentemente, um mito que ele mesmo conseguiu construir. Nassau vem e Nassau se instala no Recife. Mas ele não vai querer se instalar no bairro portuário, porque era uma coisa muito lusitana e pequena. Peter Post designed this new city, Mauritsstadt, very much along the lines that were taught in Holland in the School of Engineers. So the city that eventually evolved was very functional in its design. O planejamento urbano, o desenvolvimento na cidade, é um reflexo desse pensamento humanista, né? O pensamento de um cara que estava querendo criar um ambiente que permitisse, que desse uma ideia de Estado no mundo tropical. I would like to go to the top of the tip of the peninsula to find the former
palace of Mauritius. It changed a lot. Now it became very heavy, very 19th century. Obviously, the Portuguese really wanted to get rid of the Dutch. Why would they not use the palace? Yeah, it's a shame. It looked better in Maurits' times. Eine utopische Stadt ist natürlich eine reine Idee, die dann nie gebaut wird, weil man feststellt, naja, also man muss bestimmte Dinge einfach versuchen und feststellen, dass ob das für einen funktioniert oder auch wenn es nicht funktioniert. Man hat's versucht. Es wird immer Leute geben, die so einen gewissen Idealismus pflegen oder die sich über die eine oder andere Gesellschaftsutopie Gedanken machen. Das glaube ich wohl. Ich würde mal vermuten, dass solange es Menschen gibt, auch zumindest einige sich Gedanken machen werden, wie sie in einer besseren Umgebung, in einer besseren Gesellschaft leben wollen. Sempre se pergunta o que é que existe holandês aqui. O que existe holandês nesta cidade é exatamente a demarcação no chão do parcelamento urbano. Sabrina, nós estamos dentro da cidade de Maurícia. Uhum. Na realidade, todo esse trecho aqui se mantém com as mesmas ruas delineadas pelos holandeses. A ponte se encontra no mesmo lugar em que foi construída a de Nassau. As casas holandesas eram de tijolos e madeira e com o tempo ruíram. Mas observem que as casinhas são estreitas. Look very Dutch. Evidentemente, a preocupação em reproduzir aqui uma boa cidade planejada como as cidades de Amsterdã, Roterdã, etc., isso contribuiu a organizar o aspecto urbano da cidade. Então, a busca da beleza urbana, que constituía uma nota dominante naquela altura do século XVII, é se transferida para aqui. Então, não é mais o espelho da aldeia portuguesa, e sim o espelho de uma cidade moderna. Relato dos 8 anos da administração de Maurício Nassau, a cidade aparece como um ponto fundamental, uma âncora do projeto Nassau. Zé Lins do Rego, nas memórias dele, que ele publicou aí por volta de 1956, nas memórias da infância dele, ele conta que o avô, senhor de engenho, no começo do século XX, tinha o costume de dizer: obra boa mesmo, obra sólida, é a construída pelos holandeses. Essa casa aqui em frente, que vocês estão observando, ela é a única construção holandesa aqui na parte histórica de Olinda, né? Essa casa antigamente morou um príncipe holandês, Maurício de Nassau. Mas, na verdade, muitas dessas obras eram as obras portuguesas que injustamente eram atribuídas aos holandeses. A verdade é que ele nunca morou aqui. Como é que ele morou aqui, que essa casa do século XIX estiver aqui no século XVII? Até mesmo as pinturas rupestres e os hieróglifos que eram encontrados nas grotas do Nordeste eram invariavelmente atribuídos aos holandeses, quando, na verdade, eram pré-históricos. O curioso também é que o hábito e costume da terra se diferenciava profundamente dos hábitos e costumes das holandesas e dos holandeses. Jamais uma senhora de engenho almoçaria ou jantaria com qualquer estranho. No entanto, as holandesas costumavam não só
jantar, almoçar, mas também se embriagar. Em Pernambuco, não há Vanderlei que não beba, não há Pontual que não minta e não há Cavalcante que não roube. Thanks that you're talking to me. So I go in? Oops. So I think Nassau didn't build an ideal city. I think it was a planned city. It was pretty well thought out. It's rather smelly, the river. Yeah, but this is not from pollution. Mm. No, no, it's from the mud. Yeah, yeah. The mud. Yeah. When the Dutch, they saw the possibility of building a city out of nowhere, but with this geography completely surrounded of water, with this muddy lands, well, actually there was some resemblance with the Netherlands itself, they started making plannings. So the whole city was organized like this, rather than like this, as it is now. Well, I wouldn't say it's very organized. Yeah, no, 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 it's not very organized, yeah, that's true. You have a point. There, it's exactly the place where Maurice van Nassau made his gardens. So if we were in 17th century, that would be two towers 60 meters high. It was the first time that the most imposing and beautiful building of a colonial city wasn't a church, but actually a palace of the governor. What is actually left for the city from the palace and the gardens of the south is the symbology of the space. É muito complexo a gente discutir sobre o período holandês, porque temos que considerar a cidade Maurícia, que realmente existiu, a cidade que foi planejada e a cidade que existe hoje. Quando a gente olha a situação, por exemplo, do trânsito, do Recife, as ruas atuais que não comportam tráfego, a situação fluvial, o Recife continua tendo a mesma malha de rios, 500, mas não são usadas. E é muito mais interessante olhar para o mito da cidade ideal de Nassau. Então, nesse ponto, era a cidade ideal. Yeah, when you look at it now, it really doesn't look like a planned city anymore. There's no vision behind it. There's obviously not one person interested in making this city work. And a cidade planejada originalmente, em pouco tempo depois da reconquista portuguesa, começou a se adaptar à cultura urbana dos portugueses, que era exatamente a cultura da bagunça urbanística. Então, o que aconteceu era que o sentimento antilusitano local em Pernambuco tinha fatalmente de reabilitar um período que era um período não lusitano da história local. Para você estabelecer uma identidade local, uma identidade nacional, era importante que você negasse a raiz pater, ou raiz mater, que seria a raiz portuguesa. Então, esse é o momento em que vai se mostrar que a colonização portuguesa era ruim, era falha, era medíocre, que o urbanismo português era caótico. E olha só, o que é que você tem na experiência colonial como uma grande oposição à colonização portuguesa? Qual é a grande prova de que os portugueses foram péssimos colonizadores? Os holandeses. Isso é que era colonização. E aí é quando surge a ideia. Ah, se eles tivessem ficado. So interesting to see all these different points of view and trying to piece together some more parts of the puzzle that I'm working on. Olá, bom dia. Bom dia. Procurando Gil e Dona Rosa. Gil Vanderlei sou eu. Me chama Sabrina Vanderlei. Oi, Sabrina, tudo bem? Tudo bem. Now I know what a depósito is. O pessoal chegou, tia. Tá descendo? Tá bom, então. Ela até preferia que vocês fossem pra lá, pra casa dela.
porque lá fica mais à vontade, senta, conversa, bebe uma água. O que é que vocês acham? Ou prefere aqui mesmo? A casa? Isso. Oh, sim. Vocês preferem aonde? Pra casa. Pra casa? Sim. Vai lá, vai lá. Isto, pra cá. The nostalgia that people have about the time, I can't judge yet. I have to talk to more people. Obrigada. Tia Diva, vem filmar? Bom dia. Essa é a Sabrina Vanderlei. Okay. Muito bem. Obrigada. Eu nasci a Colônia, na Alemanha. E me interessa que a história da família... Esse era muito parecido com meu avô. Tem uma aparência assim do meu avô, mais assim, parecido mais com o Gilzinho. Tem os olhos azuis, cabelo claro. A mistura foi de todas as raças. Tem casado com mulato, com índio, tá aí. Na família Vera, brasiliana. True Brazilian. Bem brasileira. Bem brasileira. Do you really think that the Holandeses would have made a different Brazil? Com certeza. Muita, muita diferença. Porque, na verdade, quando a gente fala na construção e a vinda de Nassau com os holandeses para cá, a gente tem logo a comparação com os portugueses. Como os portugueses chegaram e construíram pouco, e exploraram muito, exploraram, quando chegou os holandeses e construíram alguma coisa, a gente tira a conclusão de que realmente eles foram muito importantes para a gente. Eu acho que sim. Seria o Brasil melhor governado se fosse pelos holandeses? Uma grande farsa. É uma grande história mal contada. É preciso entender, né, que esse é um mito datado, que as outras colônias holandesas não são nenhuma maravilha, né? Vamos lá, com todo respeito, mas vamos comparar o nosso país ao Suriname, à África do Sul, à Indonésia, onde inclusive os holandeses são rejeitados. Existe uma aversão aos holandeses nas outras colônias holandesas. Eles criaram um problema racial que não existe no Brasil. O problema, na verdade, não era um Brasil português ou um Brasil holandês. Era um Brasil holandês com escravos ou um Brasil holandês sem escravos. Um Brasil português com escravos ou um Brasil português sem escravos. Também porque o que menos tinha aqui no período holandês era holandês. Porque o exército holandês era formado de mercenários, a população holandesa imigrante foi muito pequena. Ainda que é evidente, temos nossas famílias holandesas, né, sobreviventes aí. Os Lins, os Vanderleis. O nome todo é José Vital Vanderlei. Gabriela Vanderlei Cardini. Vanderlei Cardini Aguiar. Meu pai é viúvo e se casou com uma Vanderlei. Desse casamento surgiu Daniela, Gabriela e Graziela. Já tinha. Um casa e forma outra família e não deixa de ser Vanderlei. Ser Vanderlei é isso, é união, é amizade e cada dia descobrindo um diferente. Tá bom demais? Esse forró tá bom demais. Chega até do jeito que não tem defeito. Esse forró tá bom demais. Quando reúne a família Vanderlei, toda casa fica pequena. O total da família vai chegando a quase 100. Essa simetria, mas isso dia, sempre estendejar. Devagar e sempre, botando nos quentes pra não farrapar. Essa forrosada, toda essa moçada vai querendo mais. Aqui só tem forró e é do bom só. Esse forró tá bom demais. Tá bom demais. Irmão, sou branco. Ele é mais moreno. Chega até do jeito, não tem defeito. This country is hotspots of nations and people from everywhere. Chega até do jeito, que não tem defeito. Esse forró tá bom demais. Essa simetria, amanheço o dia, sem pestanejar. I mean, first of all, I like the family thing. I mean, it's great to see everybody together. They seem to like each other too, which is not the case in all families. Parts of mine were slightly troublesome. No, I could not expect anything like this when I was in Berlin. Yeah, we had this most amazing warm-hearted, welcoming at a family reunion. It's nice to realize now that I possibly have this big family here in Brazil. It's wonderful to meet all these Vanderleis. Oh, yeah, yeah.
But this little Wanderlei now is very tired and pissed off. Eu acho que a família Wanderlei gosta muito de ser Wanderlei, viu? Ah, vem dos holandeses, né? Eu acho que o pessoal acha isso muito bonito, né? E quando a gente olha para o povo holandês mesmo, aí, que aqui no Brasil a gente tem já um grande nível de mestiçagem, né? Acha o pessoal loiro, olho azul, acha lindo. Aí gosta também de ter esse vínculo, né? Europeu. É um reflexo de um certo complexo de inferioridade, né? Isso é uma coisa que é preciso fazer com que, sobretudo, os pernambucanos compreendam. Cada um olha na perspectiva que agora se situa. Então, na verdade, a história ela é o que o momento histórico, o que os discursos, o que os atores políticos querem que ela seja. My hanker back for the conquerors and the invaders and people who ruined your country, in effect. Os artistas e os intelectuais sentem falta de Nassau humanista e da beleza que cercava Nassau. E acho que o público leigo, o grande público, sente falta da esperança, do que eles imaginam que a cidade de Maurício era, uma cidade planejada, bonita, próspera. É uma saudade de cidadania, uma saudade de dar certo, uma saudade de progresso, é a saudade de bem-vivência. É a construção de uma história que reverencia o que é a fuga do presente. Nós teríamos que imaginar que não estaríamos subdesenvolvidos se eles tivessem ficado aqui, então temos a nostalgia deles. Some good revolution maybe would help to tell the politicians, don't be so self-complacent and do something for your people. That's your bloody job. Go ahead and do it. And fast. Don't talk about it too much. Just go ahead and do it. Eu gostaria que essa nação trocasse uma parte da sua identidade nacional por um pouco mais de seriedade nacional. Porque tem certas coisas no Brasil que eu fico olhando assim, A gente fica sempre no si. O si é sempre muito mais saudoso do que ir a partir de agora, né? Na cidade ideal, acho que deveria se inspirar no passado e desejar um futuro bom para aquele presente. Eu acho que todo mundo precisa ter uma idade de ouro, né? Todo mundo precisa ter um espaço ideal, precisa ter um tempo ideal. O triste é que ninguém espera que nosso futuro dourado esteja mais para frente, né? Ficamos presos a esse passado dourado. E acho que as pessoas sentem acho que muita saudade disso e um pouco de desesperança, infelizmente. Né? Você, quando nossa idade de ouro está no passado e não no futuro, a tendência é haver uma tristeza, haver um banzo quase, né? Porque não há muito pelo que esperar. Você de lá, do sertão, lá do cerrado, lá do interior do mato, da caatinga do roçado, eu quase não saio, eu quase não tenho amigo. Eu quase que não consigo ficar na cidade sem viver contrariado. Não era pra gente tentar imaginar como seria o Brasil holandês ou português? A tarefa seria a gente imaginar o Brasil independente, como seria um Brasil brasileiro.
Música